Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, e pro vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês os perfumes que eu tô mais usando no momento e são, por consequência, os perfumes que eu tô mais amando, né? Vamos lá! Pra começar, eu vou começar com um que é bem fresquinho, que eu gosto de usar muito na hora de dormir. Eu já falei dele aqui pra vocês, que é o Fuji Green Tea, da Body Shop. Eu uso ele bastante, ó, dá pra ver que ele já tá na metade. Uso bastante. Ele é um perfume bem gostoso, bem fresquinho, levemente cítrico, mas ele é bem mentolado, com um toque de chá verde, assim, bem gostoso mesmo. Nossa, delicioso. Adoro usar esse perfume na hora de dormir, porque ele traz aquela sensação de meio que de frescor, de relaxamento, sabe? Na hora de dormir é perfeito. Outro que eu tô usando muito esses dias é esse aqui, que eu já falei pra vocês também, que é o Italian Zest, da Dolce & Gabbana. Ele é um flanker do Light Blue tradicional, né, como eu já mencionei pra vocês, e ele é simplesmente delicioso. Ele é uma versão bem verão, assim, do Light Blue tradicional. Ele tem bastante limão siciliano, tem aquele musgo de carvalho, tem cedro nele também. Ele tem calone, mas o calone nele é um calone bem calmo, não é aquele calone que fica com cheiro de clara de ovo, sabe? É um calone super tranquilo, que não incomoda. É um perfume delicioso. Pra mim, ele tem aquele cheirinho de produto de barbearia, já falei pra vocês isso também, tipo cheirinho de hotel, aquela coisinha meio cítrica, tipo de barbearia mesmo. Delicioso, maravilhoso. Cheiro de produto masculino que agrada a qualquer pessoa, sabe? Bem coringa. E eu tenho usado ele tanto pra viajar, às vezes eu levo só ele, porque pra dormir também ele termina sendo muito confortável, porque ele tem essa vibe cítrica deliciosa. Nossa, eu tô apaixonado por esse perfume. E uma coisa maravilhosa dele é porque ele tem 125 ml. Ou seja, você mete o louco apertando ele que ele não acaba nunca. Eu uso ele horrores, olha. E ele tá assim, nessa... Deu pra consumir um bocadinho? Deu. Mas eu uso ele com muita frequência e ele, tipo, tá novo, em folha. Isso é uma coisa que eu acho ótima. Por isso que eu sempre gosto de comprar perfume grande. Outro também que eu tô usando muito, que eu já fiz resenha pra vocês, é esse aqui, da Montblanc, que é o Signature. Ele é um delicioso, aquele perfume doce, suave, sabe? Quando você não quer um doce que incomoda, quando tá dia de calor e você quer aquele perfume doce aconchegante. Esse perfume é macio. Macio, macio, macio. Eu não tenho outra coisa pra descrever esse perfume fora maciez. Ele é um almíscar delicioso, super limpo, aquele almíscar de amaciante mesmo, com a nota de coco, nota de pêssego, nota de baunilha. E mesmo assim ele não é um perfume enjoado, ele é um perfume doce sim, mas ele é um perfume leve, é um perfume lactônico, né? Aquele cremosinho gostoso. E simplesmente, ele é macio, eu não sei como descrever ele de outra maneira sem dizer que ele é um perfume macio. Nossa, delicioso, incrível esse perfume. Eu tô usando ele muito esses dias, assim. Ele tá no meu top 10 de favoritos pra vida. Com certeza eu recompraria esse perfume. E assim, eu quero manter esse aqui como parte fixa, parte do elenco fixo do meu acervo de perfumes, porque ele é incrível, de verdade. Delicioso. Outro que eu usei muito esses dias é esse aqui, da L'Occitane. Já falei muito dele aqui pra vocês também. Ele tem aquela vibe cítrica, mas ele é um cítrico meio adocicado com nota de mel. Nossa, super gostoso. Nota de laranja nele, nota de mortelle. Ele tem um cheiro de skincare, sabe? Ele é um perfume com a vibe de skincare. Ele tem cheiro de skincare. Delicioso, não tem outra forma de descrever ele. Bom é que, tipo, ele gruda muito na roupa. Ele grudou na minha máscara um dia desses que eu tive que usar, que eu usei ele pra sair e usei a máscara, né? Ele ficou com um cheiro na máscara que quando eu coloquei a máscara de novo, ela tava com aquele cheirinho maravilhoso desse perfume. Nossa, incrível. Esse também é um dos que eu quero manter no meu elenco fixo de perfumes, assim, que tipo, acabou, quero comprar outro, assim. mas eu tenho usado ele bastante. Pra dormir também ele é super confortável, super aconchegante, é aquele perfume calmo, sabe? Gostoso. Tenho usado ele bastante também. É, tem dois aqui que eu quero acabar. Um é o Vanilla Brûlée da Body Shop. Ele não é um perfume incrível, sabe? Não é aquele perfume, nossa, que perfume maravilhoso. Ele é um perfume bom, ele é um perfume cheirosinho, ele é básico. Ele é uma baunilha básica. E como o nome diz, ele é baunilha e creme brulee, né? Ele tem uma vibe de baunilha, ele tem um cheiro de baunilha e de açúcar. Caramelo, açúcar queimado, sabe? Ele tem esse cheiro, baunilha e açúcar queimado. E não é nada mais do que isso, somente assim. Então, como faz muito tempo que eu tenho ele tava na metade, aí eu disse, eu vou usar bem muito esse bichinho logo pra acabar, porque tipo, ele é gostosinho, mas é básico, não é um perfume que eu vá recorrer muito a ele. Aí eu quero acabar logo de vez, já tá no finalzinho, não sei se dá pra ver aí, que tá quase acabando, tem só um pouquinho, mas é isso. Gostosinho, básico, nada demais. Às vezes eu uso ele pra dormir também, porque ele é aquele perfuminho doce que é tranquilo. Mas é isso. Eu não compraria ele de novo, não, mas estou usando. Como comprei, tenho que usar. Bom, outro que eu vou colocar aqui, que eu tô usando pra acabar, né? Eu já falei ele num vídeo de perfumes que eu quero acabar, mas terminou que eu não usei muito ele. É o Angel Sun Essence, Oceano de Prata. Maravilhoso, é um Angel delicioso. Na verdade eu quero acabar ele porque ele tá com muito pouco perfume dentro. E às vezes acontece do perfume estragar, né? Tipo, alterar a fragrância dele. Nossa, enrolei super a língua agora. Então, quando o perfume fica com muito pouco no frasco, às vezes acontece de alterar a fragrância. E como ele já tem pouco, aí eu quero usar porque é um perfume que eu gosto muito, acho ele muito gostoso, o cheiro dele é muito elegante e tipo, não quero arriscar perder, sabe? Delicioso, ele é uma nota de patchouli maravilhosa com uma nota de salgada, assim, parece que aquela madeira de patchouli tava à deriva, maravilhosa, nossa, adoro esse cheiro, sem condição. E eu quero usar justamente para não correr o risco de estragar ele. E eu tô usando, usei pouquíssimo, mas é um dos perfumes que eu tô mais usando. E outro que eu tô usando bastante também nesses dias é o White Tea da Corez. Ele é um perfume assim, a vibe dele é um floral, sabe? Um floral bem leve, bem gostoso. Eu não tenho muito que analisar desse perfume, porque apesar de eu estar usando ele bastante, eu não parei assim pra sentir a fragrância dele. O que eu sei dizer é que ele é um floral gostoso, suave, calmo, tranquilo. Ele tem uma pegadinha levemente, muito leve de chá verde, sabe? Chá verde, chá branco. Eu não sinto muito chá branco, eu sinto mais chá verde, aquele cheirinho de folha. Mas ele é bem gostoso, bem leve. Pra mim ele é mais esse negócio floral mesmo, tipo de flores, tipo de rosa, peônia. Pra mim ele fica bem nessa vibe mesmo, gostoso, assim, leve. Eu acho que esse perfume agrada qualquer pessoa. Sinceramente, ele é bem básico também, mas é bem gostoso. Pro dia a dia é ótimo também. Nossa, delicioso. E por último, o último desses perfumes que eu tô usando recentemente é o Prada Candy Gloss, que é esse aqui da Prada, claro, né? Mas ele é um perfume doce com nota de caramelo, nota de baunilha, nota de benjoim. E eu sinto muito nele um cheiro de pêssego. É um pêssego muito gostoso, sabe? Que tipo... de abertura, eu sinto muito esse pêssego, muito mesmo. Aí depois ele se acalma e fica com uma vibe mais caramelo, amadeirado. Fica muito gostoso esse perfume na pele. Ele é um doce bem gostoso mesmo, assim. Eu não esperava que ele fosse tão bom. Porque da primeira vez que eu experimentei o Prada Candy, eu não curti muito. Hoje em dia, não lembro muito do cheiro do Prada Candy tradicional. Mas assim, quando eu cheirei esse, eu disse, eu quero, muito gostoso, um pêssego delicioso de abertura, depois tem aquela vibe de baunilha, caramelo, benjoim, muito bom, muito gostoso de sentir, e na pele ele fica maravilhoso, pelo menos na minha ele fica com uma pegada mais amadeirada, sabe, mais, sei lá, uma vibe mais misteriosa, mais gostosa. Gostei muito desse perfume. Bom, gente, e é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Esses são os perfumes que eu tô usando mais recentemente. E até o próximo vídeo. Tchau!